Estás morto? Luís? Está nossa, está nossa. Fica aí. Olha, Alberto. Alberto? Fica aí a ver aquilo. Acho que temos um costas. Está tudo bem? Está bem? Estás morto. Estás morto, bro. Fica aqui. Fica aqui, Jorge. Eu fico a ver este lado. Dois mortos. Olha, alguém que fica aqui. Vocês estão muito jeito. Um aqui e eu fico a ver as costas desse. Vem depressa. Que é boa posição. Eu fico a ver as costas. Como é que é? Vamos os dois ou... Tranquilo, tranquilo. Parece bem. Pegamos, está morto, ó João. Que susto. Onde? Olha, Jorge. Calma, calma, ele está morto. Jorge? Ouve. Vão-te aparecer 3 gajos dali. 3 gajos dali. Boa sorte. Morto a passar. Morto, morto, morto. Mais. Spawn deles, entrada aqui. Vamos por aqui.
Cover, cover, cover. Posso tentar. Estou seco. Posso tentar. Tenta. Morto. Eu conseguia ver. Eu conseguia ver. Estou morto, eu disse. Foda-se. Enquanto que eles davam por ali, nós tentávamos espancar. Ah, está aqui um, não sei se é nosso. Ali ao fundo. É tipo na bomba. Está aqui, olha. Ah, morri. Estou morto. Eu sei. Cuidado, Jorge, à tua frente. Morto. Eles ainda não meteram?